E meus amores, sabe, vamos iniciar a nossa aula de história de hoje, que será muito divertida. Você vai adorar. Já está sentadinho aí, corretamente? Podemos iniciar então? Então vamos lá. Turma, eu adoro ver fotos. Ver fotos faz a gente viajar. Sim, nós podemos voltar a momentos que vivemos e matar um pouquinho da saudade. Veja esta foto que eu vou mostrar a vocês agora. Olha só. Estão vendo? Esta foto é uma foto que foi tirada lá no nosso colégio. Sabe por que todos nós estamos de camisa amarela? Porque era uma amostra cultural. E nós estudamos sobre o Ziraldo. Sabe quem é a professora? Muito bem, sou eu. Sabe quem é esta menina linda? Vejam aí. Esta menina é a Maria Isabel, a Bebel, irmã do Luiz Francisco. E este menininho aqui, sabe quem é? O Lucas. Ele é primo da Helena. Veja que foto maravilhosa. Vamos ver se você consegue identificar quem são as pessoas e em que momentos elas foram tiradas. Vejam aí, vamos lá. Esta foto. Sim, esta foto é uma foto que foi tirada recentemente. É a foto, vejam aí, Feliz Dia das Crianças. E quem são as palhacinhas? Sim, a Andressa e a Ana Paula. E esta outra foto? Sim, são todas as professoras na porta da escola. Veja, a de máscara vermelha sou eu. Agora vou mostrar a vocês algumas fotos. Olha, vejam esta foto. Está a turminha do primeiro ano. Você lembrou em que momento foi este? Sim, foi o Baile à fantasia. E esta outra foto aí? O que está escrito? Vem aí, mostra cultural. E esta outra foto? Sim, a Lara e o Vitor. Esta foto foi tirada na colônia de férias. Esta outra foto. Sim, esta foto é do ano passado. Em que momento ela foi tirada? Ela foi tirada na Páscoa. E esta outra foto? Ah, esta outra foto também foi tirada na Páscoa. Mas em um outro ano, com uma outra turminha. Vejam aí. Vocês conhecem alguém desta foto? Olha, tá vendo esta menininha que está aí de camisa amarela do lado do coelhinho e com a mãozinha na boca? Sabe quem é? A Carol, irmã da Maitê. E vejam esta outra foto. Recebemos uma visita. Sim, você já identificou aí o mosquito da dengue, da zika e chikungunya. Era uma campanha contra a dengue. Agora vou mostrar algumas fotos e quero ver se você identifica de quem é. Está vendo esta foto?
Quem você acha que é esta menininha? Sim, sou eu. Nesta foto, eu tinha 2 anos. E esta outra foto também sou eu. Eu tinha 11 anos. Veja minha foto atual. Que momento eu tirei esta foto? Isto mesmo, eu tirei esta foto no dia que nós fizemos o arraiá virtual da pequena Via. Você se lembra? Agora eu vou mostrar a vocês fotos de objetos escolares antigos. Vamos ver juntos? Olha só, é um estojo de madeira, mesa de madeira. Está vendo agora o que está em cima? Uma máquina de escrever. E este objeto aí, sabe como chama? Mimeógrafo. Antes, as atividades não eram feitas em computadores, eram feitas nestas máquinas, que eram movidas manualmente. Veja aí a mão da pessoa que está rodando as atividades. Ah, também eram lancheiras de plástico. E também tinham as pastas de couro. Turminho, vejam agora esta foto que eu vou mostrar a vocês. Tem alguns coleguinhas. Vejam aí, a Marcela, o Luiz Francisco e a Maitê. Eles tinham 1 aninho de idade. Gostaram? Agora, você vai pegar o seu livro de atividades de história e o livro didático. Você vai fazer as páginas 77 e 78 do livro didático de atividades. E do livro didático, você vai fazer as páginas 13 e 14. Beijos, Tuminha!